Oi, Milena. Oi. O que você está esperando da dança? Estou esperando que seja uma dança bem bonita, que expresse o nosso amor e que a gente encante os convidados. Lucas, e você? O que você está esperando da dança? Uai, estou esperando começar, e até agora não começou nada? Isso. Assim, Milena. Opa! Faça, viu? Muito importante, vale a pena o investimento e a gente está muito feliz. Entra aqui não sabe fazer nada. Sabe o que é nada? Nada. E hoje eu estou usando até Michael Jackson. Deu para ter uma noção aí, né?